Bom dia, Xaxim. Acordamos com os trator aí, gradeando a pista. E aí, piloto? Vai acelerar hoje? Bora! Esse aqui é o Roliné. A moto mais forte da equipe aqui das Kawasaki, né? Só comando central, escape. Bora pra primeira do ano! Segunda etapa aqui do CT Race de motocross, velô. É isso aí, bora pro treino agora e as provas à tarde. Bora! Uma voltinha no velô, mas tá pesada a pista ainda. Era uma molhada caprichada hoje de manhã. Esperar dar mais uma secada, vamos ver se vai ter mais um treino de velô. Se não, vamos andar só no moto agora nos treinos e vamos pra prova, né? Isso vai mudar bastante ainda, vai secar. Tem uns pedaços aí com água ainda. Bora acelerar então. Cidade de Satim, com muito prazer, recebe cada um de vocês. O number plate tá limpo, pelo menos. Estreia do conjuntão novo. Obrigado aí demais, Sonoro. E é isso aí, agora vamos pra intermediária especial no motocross. Ai, ai, primeira prova do dia. Isso aí, vamos ver o que que dá. Bora! Pauzinho aí na corrida para agradecer ao Lorenzo. Tá aqui o pleitezinho do bicho velho. Representou aí filmando a corrida inteira. Enquanto a Karen aí me dava sinal. Obrigadão, mano velho. Carimbado, goleta! Thank you.
classificar. Top. E seguiu um largadão, hein?
primeira que os braços não aguentaram. Agora vamos pro velô. Depois tem MX1 ainda. Vem que os braços morram. Gazada, tô me aprumando pra corrida agora aqui do velô. E o dia que vocês tiverem uma chefe de equipe dessa aqui, ó, aí vocês vêm falar comigo, ó. Isso aqui que é chefe de equipe, minha gente, não é pouca bosta, ó. Então beleza aí pros inscritos aí, chefe.
especial DX. Ah, o mole me tirou o pódio ali, ó. Agora. E eu aqui, ó. Comendo um salgadinho agora, né? Fiquei sem troféu, né, MX1? Se fodeu. E azada, que prova, velho. Cansativa, que não terminava mais. Duas seguidas. Nunca fiz isso na minha vida. Mais ou menos uns 30 minutos aí direto na corrida. Velozão, dei tudo que tinha. E a MX1 era logo depois do Veloterra. Então, saí da corrida, já alinhei pra MX1 e deu o que deu. Terminei em sexto. Consegui terminar a prova, achei que ia abandonar de canseira, mas feliz demais. Isso aí, bora pra próxima.